que a gente já vai pra casa. Foi, mas o Matheus deu uma estrelinha no ar. O lance é se jogar, eu vou me jogar, hein? É melhor cair querendo do que deixar o cara te derrubar. Você é o primeiro. Não cai, cara. Se você cair, eu caio. Eu vou cair. Quando o Matheus caiu, eu não caí. Eu vou me jogar pra trás. Não. Quando o Matheus caiu, eu já joguei. Quando o primeiro cai, derruba outro, derruba. E a graça é quando cai. Tchau, Raquel. Sobrou só a Raquel da lancha. Os espertos se jogam primeiro. Eu fui antes, que era pra ver como é que era. Vocês querem me derrubar de novo, senão de brincadeira, né? Ele falou tchau e caiu. A Raquel vai sozinha agora, ó. Vai de frente. Segura aqui. Não, o Maíra não vai matar a sua irmã, né, bicho? Segura aqui, ó. Só não vai tão rápido, né? Falei pra Raquel, tchau.